Ó os coatizinhos. Ó. Coati. Ciotim. Ó o tanto. Bom demais, né, galera? Olha só. Que é a fauna. Ó, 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 ó. Esse é grande. Salve, galera! Piscou, tá gravando, galera. Opa, deixa eu acelerar aqui que já veio um caminhonete aqui. Nossa, o cara vem na minha cola aqui, tá foda, velho. É, dá uma aceleradinha aqui que o negócio tá feio, galera. Agora essa tá meia boa, os caras correm mesmo. Ainda mais caminhonete. Os caras não tem dó não. Subir esse morrinho aqui, ó. Ixi, Maria, pegando poeira aqui, tá osso. Acho que os caras estão fazendo alguma obra aqui, ó. Tá movimentado o negócio por aqui, hein? Esse sítio aqui tá... Tá osso. Fazer ultrapassagem aqui tá osso. Passei aqui. Só poeira. Eu sei, né, galera? Um off-road sem poeira tem que ter, ó. Vai, volta aí. E assim vai, ó. Agora nessa época do ano agora, né? Seca. Seca braba. Mas quando for do mês que vem em diante ainda, é os meses mais secos, né, galera? Mês 8. Ainda tá seco, mas tá verde ainda, ó. Tá no tempo da seca, né? Mas tem muita coisa verde ainda. Porque geralmente quando seca, seca mesmo. Hoje eu vou filmar um pouco de off-road pra nós, né, galera? Quando eu saí de casa hoje cedinho, galera, de colocar 2 blusas, galera. Você acredita que ele não deu ainda? Friozinho mesmo. Hoje eu até fui, esse dia atrás eu fui apressar uma blusa aqui na cidade, dessas blusas de motoqueiro, que já vem com aquele... Com aquela, tipo, com aquela outra blusinha por dentro, né, que aquece, né, galera? Cara, hein, galera? 600 conto, 600 pila. Eu falei, ah, mas tem que comprar, né? Se algum dia eu for fazer ir pra fora, fazer alguma viagem, tem que ter uma daquela. Vai que você pega um lugar meio frio aí. Aí por lá de Santa Catarina, porque as dadas lá é friozinho, entendeu? Pra quem tá acostumado aqui em Mato Grosso, com calor de 40 graus, chega lá, passa frio. É assim mesmo. Ó os coatizinhos. Ó. Coati. Ciotim. Ó o tanto. Bom demais, né, galera? Olha só.
Que é a fauna. Ó, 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 ó. Esse é grande. É só animais pastando aqui. Paisagem é show, né, galera? Olha só. Aqui, ó, os pessoal dos sitiantes aqui. Agora no tempo da seca, agora vai chegando o tempo da vaca magra, né, galera? Como diz o pessoal, chegou o tempo da vaca magra. Pontinha ali tá perigosa, hein? Com as pontinhas que o povo faz de terra. Vai chegando com o tempo agora e a terra começa a fugir dos paus. Aí forma aqueles buracos assim, ó, bem no meio da ponte. Aí a pessoa vem despercebida, não sabe, não conhece, cai dentro. Aí é osso. É oxo, galera. Que a paisagem, galera, olha só, galera. Ô, serra, olha só, galera.
Quem foi que disse que no Mato Grosso não tem serra, galera? Olha o tamanho daquela serra ali, galera. Oh, beleza de serra, hein, galera? Olha só aí, galera. Olha só, galera, como que é a bicha bonita. Paisagem show, né, galera? E vamos continuando aqui no rolê, né, galera? Curtindo aqui a paisagem mesmo. O que rola aqui agora é só curtir o rolê, né, galera? Os povos andaram passando a máquina aqui nessas estradas. Bichona que parada aqui. Vamos lá, né, galera? Chegando no rolê aqui. Ô, ladeirinha. Ah, chegando nela, né, galera? Chegando nela. Você já deve estar enjoadinho essa pontinha aqui, né? Sempre quando eu venho por aqui eu tenho que parar, filmar, andar. Mas só vou filmar pra vocês hoje aqui, ó. Porque uns dois, três vídeos atrás mais ou menos eu filmei essa pontinha aqui pra vocês, ó. Show de bola, né, galera? Água limpinha. Pra lá, show. Imagem incrível, né, galera?
Top de linha. Bom, galera, é isso aí, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui, né, galera? Senão ficar muito compridão demais aí. Foi só um passeio mesmo hoje aí, um rolezinho, um off-roader. E é isso aí, galera. Espero que logo saia mais vídeo no canal aí pra nós, tá bom? E é isso aí, galera. Fui. Um forte abraço, galera.